interessa o governo, esse espaço aqui não cabia o povo, porque ele faria tudo para trazer o povo, o povão. Mas como isso é de interesse do povo menor, veja se o governo facilita o transporte para trazer o povão. O que é isso? É porque nós estamos aqui para forçar que o governo cumpra a lei para com todos nós. Nós estamos aqui para forçar que o governo, se não regulamentou a lei, que regulamento imediato. Nós estamos aqui para isso. O governo vai ter interesse de nós estar aqui, o povão? De jeito nenhum. Agora, se fosse uma ação de grande interesse do governo, o espaço aqui estava superado. Isso eu tenho certeza, porque eu venho acompanhando esses movimentos, não é de hoje. É a terra que, para nos libertar, é a terra que nos fornece o alimento. É o alimento que nos deixa forte a compreensão e a vontade de vencer. E nesse caso, eu digo a vocês que continue lutando. Com a luta venceremos! Avante, líder! O legado de terra em vão tem regato, barro, zinco, ferro, terno de rei, berro de mãe. Provar o maná da emancipação, água doce na fonte de beber, que meus filhos acalentarão. Líderes guerreiros, cupertinos, quilombo, abrigo dos meninos meus. Não tornarão extinto deveras, por instinto, a força das feras. E a voz de Deus.